Magnivone e o canal Bordando Histórias apresenta Memórias da Fogueira de São João. A Fogueira de São João é como poesia. O tempo passa e passa, mudam as gerações e ela continua encantando e aquecendo os corações. Mas este ano foi diferente. Pude novamente ver a fogueira se acender, sentir a emoção da lembrança da infância repousada no tempo. Lembrei de longe, de muito longe, da lenha chegando no carro de boi e o meu pai em frente da casa, montando e dando formas à fogueira. A noite chegando, o céu bordando em fogos, o fogo preparando para entrelaçar a madeira. Risos, alegria, era muita emoção. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Fogueira, iaiá, pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. A fogueira acesa, o cheiro da fumaça, no vigor do fogo, a lenha estalando, o barulhinho dela, tec, tec, tec. A labareda lá no alto e as faíscas dançando com o vento, feito pessoas dançando quadrilha. Viva São João! É bonito demais ver a alegria e a animação das crianças na noite de São João, alegres e encantadas com os fogos, a fogueira, a chuvinha de fogo, o estrondar da bombinha. Cuidado, cuidado para não se queimar. Mas a fogueira continua queimando. Viva São João! O fogo vai diminuindo, a fogueira morrendo, o braseiro avermelhado e o borralho começam a surgir, a vida chegando pelos alimentos das cinzas. É hora de assar o milho e a batata doce. E mais uma vez, uma lembrança boa do meu pai, que gostava de assar os alimentos na fogueira. Essas lembranças e essas imagens o tempo não pode apagar. Eu plantei meu milho todo no dia de São José. Me ajuda as providências, vou até em Nazaré. Peço que meu milho dá 20 espigas em cada pé. Meu milho eu vou colher 20 espigas em cada pé. Ai, São João dos Carneirinhos, você é tão bonzinho. Fala com São José, fala com São José. Peço que meu milho dá, 20 espigas em cada pé.